Eventos de comics rei vários. Dieto, aqui em México temos la mole cómico e com o pero nada es como contar com o evento original que deu impulso internacional a este tipo de encontros, la comic com original de San Diego, que por primeira vez anuncia um evento fuera de los Estados Unidos y será nada menos que em la cidade de México. La gran celebración de la cultura geek y pop llegará con su alta convocatoria del 21 al 24 de marzo de 2019, y que aún se ha dado a conocer, nuestros amigos de Chilango pudieron confirmar el encuentro que promete un cartel de alto voltaje com invitados internacionais y las clásicas visitas de actores, productores, realizadores, dibujantes y criadores de historietas, cine y televisión que nos tiene acostumbrados en San Diego, San Francisco y Nueva York, actuales sedes oficiales de la Comic Con. Cabe mencionar que este mês, del 19 ao 22 de julho, se leva a cabo la edição 2018 de la Comic Con ao Centro de Convenções de San Diego, e muchos já se preparam para ver lo que tiene este ano. Hemos estado trabalhando com Steve Anuzzi, H.A. Bruno Ventes, Ed Kelly, Irespo International, para desarrolar um evento único em La Cidade de México, declarou Marta Donato, CEO de Med Event Management. Isto é um sueño para nós, dado o tamanho, alcance e calibre do equipo que hemos conformado para Comic Con México, nos entusiasma de sobremaneira trabalhar com personas incríveis e sumamente profissionais para produzir em conjunto um evento de tala internacional. La organização de La Comic Con México contará com la mesma oferta para los amantes de los comics, el K-pop, del cosplay e el gaming que BN realiza. Realizando em Califórnia desde 1970, que nos se revelado mais detalhes, vete preparando para esta celebração que promete grande arranque. Rei uma fórmula simple para ter uma grande experiência em evento, grande espaço, organização profissional, talento extraordinário e fins maravilhosos, diz Ed Kelly, diretor-geral do Pepsi Center WTC. Esta aliança em La Cidade de México, lo tiene todo. Também pode ser voluntário de La Comic Con México. Pero para ter mais informação envia correio a contato@comiccon.mx. Mas notícias em MSN, los 23 mejores personagens de DC diapositiva 1 de 23 anterior seguinte pantalá completam 23avos de IAPOSITIVAS direitos autorais DC Comics Batman, Bruce Wayne, multimilionário empresário industrial e protector de cidade gótica, no pose superpoderes pero está entrenado em artes marciais confia em sua força e em la tecnologia e é o poder de la intimidação para lutar contra el crimen. Depois de que seus padres foram assassinados, jurou vingança contra todos os criminales, 2/23avos de IAPOSITIVAS direitos autorais DC Comics Flash, Barry Allen é o homem vivo mais rápido e é o protector de Central City e Keystone City. Pode entrar em la força de la velocidade y conseguir a mais força, ganando la habilidade de volver atrás em ao tempo, 3/23avos de IAPOSITIVAS direitos autorais DC Comics Superman Clark Kent é o homem de acero nasceu ao planeta muerto de Krypton e enviado à la Terra quando era bebê. É o herói arquetípico, trabalha como repórter para o Daily Planet em La Cidade de Metrópolis.
em suas habilidades destacam la super força, la super velocidade, invulnerabilidade volar, visão laser e Y respiração congelante, 423 avos de IAPOST e VAS direitos autorais DC Comics Joker Asis no insere Y psicopata, Is é o maior inimigo de Batman, que aterroriza a cidade gótica. Solia ser um criminal de pouca monta antes de que um acidente químico le marcara el cuerpo y la mente, convirtiéndolo em impredecible, brilhante y despiadado, 523 avos de IAPOST e VAS direitos autorais DC Comics Wonder Woman, Princesa Diana de Temiscira, la amazônica princesa es una semidiosa a la que se le dio el poder de lutar contra el mal em todas suas formas. Foi criada unicamente por mulheres em La Isla de Temiscira e Y maneja el lazo de la verdad, seus guantes mágicos Y la tiara afilada. 623 avos de IAPOST e VAS direitos autorais DC Comics Linterna Verde. Hal Jordan, membro de La Fuerza Intergaláctica para manter la paz Green Lantern Corps, foi elegido por sua capacidade para superar el gran miedo. Didia, Jordan is um piloto de prueba Y, seu alter ego utiliza seu anelo de poder controlado por la mente para manter seguro el sector Tierra. 723 avos de IAPOST e VAS direitos autorais DC Comics Who's Algo Eco Terrorista Internacional e Imortal opina que la humanidade is una plaga e ao planeta. És um luchador incrível Y, um experto tático Y, además de com Batman, tiene conflitos com outros super-heróis de DC, 823 avos de IAPOST e VAS direitos autorais DC Comics Flecha Verde. Oliver Queen é o alter ego del multimilionário empresário e um defensor de Star City e Y Seattle. Utiliza a tecnologia Y suas habilidades em artes marciais para combater o crime e Y dirige a uma grande família de heróis chamada Equipo Hero. 923 avos de IAPOST e VAS direitos autorais DC Comics Harley Quinn. Harley Francis Kinzel se enamora do Joker quando estava em Arkham Asylum, onde ela exercia como psicóloga. Le ajuda a escapar antes de convertir-se em sua cópice e Y sua amante intermitente. 1023 avos de IAPOST e VAS direitos autorais DC Comics Robin. Dick Grayson era tão solo um acróbata de 8 anos quando viu a seus padres ser assassinados por um gangster. Foi legalmente adoptado por Bruce Wayne e Y se converte ao adolescente companheiro de vigilância de Batman. 1123 avos de IAPOST e VAS direitos autorais DC Comics Detective Marciano, J. John Jones, super-herói de Marte, Is é o único supervivente de sua raça e Y lega a la Tierra por acidente. Se converte em protector del planeta utilizando suas habilidades de super força, câmbio de forma, telepatia, duelo e Y super velocidade. 1223 avos de IAPOST e VAS direitos autorais DC Comics Lex Luthor, Alexander Joseph Luthor, rico Y poderoso homem de negócios de Metrópolis que ele librará o mundo de Superman, a quem considera uma ameaça para a humanidade. Ocasionalmente se põe seu hirsute, traje de guerra, de alta tecnologia, que lhe dá maior força Y poderes. 1323 avos de IAPOST e VAS direitos autorais DC Comics Aquaman. Arthur Curry é o rei de Atlantis e smita humano, Y pode comunicar-se telepaticamente com criaturas submarinas.
TN super velocidade, super força Y durabilidade, pero corre ao peligro de desidratar-se em terra. 1423 avos de IAPOST e VAS direitos autorais DC Comics Canário Negro, Dinal Laurel Lance, nascida em uma família de luchadores contra el crimen, se converte em uma vigilante esperta em ao combate cuerpo a cuerpo. Su superpoderes é o ilanto del canário, um grito sonoro de alta potência que pode romper objetos e incapacitar ao inimigo. 1523 avos de IAPOST e VAS direitos autorais DC Comics Cyborg, Victor Vick Stone, depois de que la mitad de su cuerpo quedara destruído tras accidente, la tecnologia experimental lo reemplazó con gadgets de alta tecnologia Y armamento. Como médio androide, Easy extremadamente poderoso, pero a veces questiona su humanidade. 1623 avos de IAPOST e VAS direitos autorais DC Comics Bunny Dorris, luchador de fama mundial, foi criado em La Prisión de Pena Duro. Extremadamente inteligente Y com força bruta, quiere destruir a Batman, mas tarde se converte em um senhor del crime internacional Y Mercenario. 1723 avos de IAPOST e VAS direitos autorais DC Comics Catwoman, Selina Kyle, conforme da bolsa habilidades de artes marciales, la ladrona de cidade gótica a veces em una anti-heroína, haciendo coisas incorretas por motivos corretos. Tiene una relación amorosa com Batman, 1823 avos de IAPOST e VAS direitos autorais DC Comics Supergirl Kara Zor-El, prima de Superman, também foi enviada à Tierra para escapar de Krypton. Foi treinada por Wonder Woman, tiene los mesmos poderes que Superman e Y também se converte em protectora de Metrópolis. 1923 avos de IAPOST e VAS direitos autorais DC Comics ao Espantapájaros. Dr. Jonathan Crane, brilhante psicólogo, se converte em supervilano depois de obsessionar-se com seus experimentos Y cair em la loucura. Usa químicos para manipular los miedos de la gente Y es uno de los enemigos más antigos de Batman, 2023 avos de IAPOST e VAS direitos autorais DC Comics dos caras, Harvey Dent, supervilano obsessionado com la dualidade, solia ser el fiscal del distrito de Gotham. Quando é o jefe de la máfia le rocio com ácido, queda muito desfigurado, depois se volve ao loco Y creio que todo estava governado por la casualidade. 2123 avos de IAPOST e VAS direitos autorais DC Comics Deadshot, Floyd Lawton, assassino a sua do Kiss é o melhor tirador do mundo. Utiliza armas silenciosas que estão montadas sobre la boneca para quitar-se de em cima a suas vítimas. Y em seus inícios foi um vigilante de la cidade hasta que Batman lo enviou a la cárcel. 2223 avos de IAPOST e VAS direitos autorais DC Comics Batgirl, Barbara Gordon, que já deu Inspector James Gordon, isla encargada de la biblioteca pública de cidade gótica. Hace equipo com Robin como vigilante enmascarada hasta que Joker lhe dispara Y se converte em paraplégica, 2323 avos de IAPOST e VAS direitos autorais DC Comics Enigma. Edward Enigma comete crimes Y luego deja pistas para la polícia. Arquenemigo de Batman, su profunda obsessão por los enigmas proviene de la necessidade de demostrar que es mais inteligente que los demás, 2323 avos de IAPOST e VAS.